Bem-vindos seguidores do canal Caiafa Master. O tema hoje é: LAAD 2019, o protótipo do armadilo ta 2 e bombas guiadas por GPS made in Brasil. A presença da MacD na LAAD 2019. Durante a mostra internacional que começa no dia 2 de abril no Rio Centro, a brasileira MacD Exibirá em seu estande com 200 metros quadrados o primeiro protótipo funcional do Armadilo TA2, um sistema de posicionamento e lançamento de foguetes, operado manualmente ou automaticamente e projetado para se retrair integralmente em seu veículo lançador durante a fase não ofensiva. Com sua capacidade de esconder o sistema completo, pode ser confundido com qualquer veículo de patrulha 4x4 padrão. Cada módulo TA2, o Casulo, possui 16 foguetes de 70mm, oferecendo maior segurança e proteção, transporte fácil e seguro, armazenamento eficiente e manutenção otimizada. O armadilo, assim configurado, apresenta três módulos em sua plataforma de lançamento, Ready to Use, e mais três módulos em seu compartimento de munições de recarga rápida, totalizando quase 100 foguetes. Isso faz do Armadillo o veículo leve com maior poder de fogo no mundo na atualidade. E a MACD traz muito mais para a LAAD 2019. Em conversa com a reportagem do canal Caiafa Master, o diretor da empresa, Simon Janot acrescentou Além do protótipo do Armadillo TA-2, que será ensaiado no CAEX após a feira, realizando uma campanha de tiro real, apresentaremos a nossa linha de munições militares, incluindo as bombas de aviação da família MK. Durante a feira, uma bomba MK-84 de 2.000 libras, ou 907 quilos, será exposta com seu kit de guiamento GPS fornecido pela MACD, Anexada à cauda do artefato. Esse sistema de alta precisão transforma bombas burras em armas inteligentes capazes de atacar alvos específicos como casamatas, bunkers, posições fortificadas e endurecidas e outros tipos de alvos estacionários com grande eficiência. O portfólio de produtos da MACD na de 2019 também incluirá, segundo Janot, baterias SAFT, criadas para atender os setores militar, naval, aeronáutico e espacial, sistemas de cablagem fabricados pela MACD dentro de rígidas especificações militares, fabricação sob medida de equipamento eletrônico do tipo hack. Caixa de distribuição, armário elétrico e outros, fornecimento de conectores restritos a uso militar e sob licença de exportação, instrumentação de ensaios em voo e consultoria, monitores militares robustecidos, sensores optrônicos e soluções para testes de cabalagens, finaliza o empresário. A MacG é uma empresa criada com o propósito de comercializar componentes militares de fabricação europeia na América do Sul. Além da distribuição de conectores especiais, eletrônica de bordo e monitores, a empresa também oferece projetos especiais de cablagens, desenvolvimento de sistemas eletrônicos de alta complexidade e manutenção e modernização de sistemas de armamentos e radares. A MECDI apresenta a sua mais nova solução, o lançador de foguetes de 70 milímetros. O Armadilho TA2 é um sistema lançador de foguetes totalmente retrátil de posicionamento automático manual com sistema de estabilização e nivelamento automático. Uma solução furtiva de lançamento para as Forças Armadas, pronto para operação em segundos. Ele possui o maior poder de fogo para veículos leves, com a capacidade de carregar três módulos em paralelo e três módulos adicionais no compartimento de munições. O Armadilho possui um sistema exclusivo de recarga semiautomática. A versão TA2 suporta três módulos de disparo em uma única carga. O armadilho pode efetuar disparos diretos de até 3 km e indiretos de até 12 km. Invisível na sua posição recolhida, o veículo aparenta ser um caminhão 4x4 comum para operações. Proporciona proteção eficaz para todo o sistema sob condições meteorológicas severas projetado como uma plataforma independente, ele pode ser integrado à maioria dos veículos militares 4x4. Faça a sua encomenda agora e descubra o poder da força oculta.